aqui em São Paulo. Por quê? Aqui em São Paulo tá um frio. É, chegou uma friaca, né? E você nem trocou o pijama ainda, tá tão friozinho, tá de pijaminha, né? Muito frio aqui. E o que você resolveu ensinar pra galera? Eu resolvi ensinar a fazer uma lareira. Super prática, né? É super para Rápida rápida e eficiente. e eficiente. Então vamos lá, o que precisa? Precisa disso. Um vaso Ah. de porcelana, Não, filho, isso é cerâmica. cerâmica. Quem que te arrumou esse vaso? Minha mãe Tem que pedir pra mamãe? é, Pede um vaso pra mamãe, né? faz o vaso. E aí? Daí, ó, não pode ser vaso de madeira, essas coisas não. Uhum. É bom de cerâmica, né? É muito bom. E lá, faz o que com buraquinho? Ó, tampa. A gente na nossa causa a gente derreteu óleo de Não. Sabão de coco. sabão de coco. E a outra metade do sabão de coco? Faz o quê? Coloca. Isso, bota aí pra ajudar, né? Tapar o buraquinho, né? Uhum. E aí, faz o quê? Bota um pouquinho da... Pode deixar ele aí. Lata. Uhum. Não, bota um pouquinho da areia primeiro. A lata tem que ficar um pouquinho mais alto que o nível daqui do potinho de cerâmica. Bota um pouquinho. Isso, mãe. A mãe vai te ajudar para não ficar muito longo o vídeo, tá? Fala, mamãe, vai. E essa areia tá misturada com o quê? Com sal, né? Por quê? O sal faz o quê? Porque ele No judaísmo, o sal ajuda o quê? a Tá bom. tirar bom. o mal, A Inará, não é? Inará. Espanta a Inará, que é o mal. E agora? Bota a latinha? Isso, deixa eu ver a altura. Ficou ótima. Tem joque dentro. Agora vai. Já botou álcool em gel dentro da latinha? É, pra adiantar. Ah, tá. Vai o álcool em gel, né? É. E um álcool em gel de boa qualidade, senão não adianta nada, não vai acender, não é? É, não acende. Uhum. A gente já tentou com vários e, nossa... É, já fizemos tentativas com álcool. O álcool no seu estado líquido, não funcionou. O mais eficiente mesmo. Só esse álcool funciona. É, de boa qualidade, senão também não funciona, né? Tá quase, filho. Quase. Isso é areia mesmo, areia de artesanato, areia... Não adianta areia de praia. Essas areias... É areia que é usada até em aquário, né? Não tem problema não, depois a mamãe limpa. Por isso que a mamãe botou o pratinho aí pra te ajudar. E o nível da latinha, pode ser latinha de quê, filho? Pode ser latinha de milho, latinha De quê? de leite de leite. Uhum, leite condensado, né? Latinha de milho. Vamos acender? E agora faz o quê? Agora, como já botou o gel, Ah, ó, mãe, é com você agora, porque agora ó, é com a mamãe, né? criança não pode. Criança não pode mexer com fogo, Ela né? não pode brincar com fogo, fazer nada. Acender fósforo, né? Tem que pedir para um adulto, certo? Certo. Então é com a mamãe. Eu sou corajoso. Como eu sou corajoso, eu... Aí a mamãe vai mostrar. Cuidado, hein? Vai Mas explodir, vai antes- explodir, vai explodir. Mas Ah. antes, vamos apagar. Ah, vai apagar a luz? É. Apaga a luz para mostrar o pessoal. Olha, Ah lá, viu? Que beleza? Ó, viram, gente? viu? Isso. Olha, que beleza a lareira. Aí você leva para onde? Vai, vem aqui para poder despedir. Não, você pode levar pra qualquer lugar. Pode levar pra qualquer lugar. Para dentro do banheiro, né? Para tirar a roupa, tomar banho, né? Levar para o quarto para fazer o dever de casa. Meu Deus do Que céu. foi? Que foi? Eu botei um pouquinho mais sal daí. Tá selvagem? É. Vai lá para despedir, vai. Aqui, fica Tchau, aqui. gente. Até o próximo vídeo. Fui. Agora tá quentinho? Tá. Esquentou o frio? Solta beijo. Até.